Bom dia, meus consagrados. Está começando hoje mais um Agropone, o programa do Agroboy Moderno, mostrando as tendências de caminhonetes para você curtir uma baladinha top. Hoje vamos massagear os egos dos toyoteiros com a famosa Hilux. Caminhonete famosa pelos capotamentos, pelos preços absurdos e por também ser um tanque de guerra. Essa é a SRV 2017-18, está custando 155 mil, mas não é mais a versão mais cara da Hilux, agora é a SRX, porque eles sempre conseguem ter a proeza de ter o carro mais caro do segmento. A meta deles é sempre fazer uma versão com menos equipamentos e com mais preço. Eles sempre conseguem, eles dobram essa meta, eles passam e triplicam essa meta. Ela tem mais equipamentos do que a SRV da geração passada, é obrigação dela, né? Mas aí é 10 mil a mais por equipamento. Computador de bordo é mais completo, aqui ó, tem as indicação das direções, tem a rua que você tá, a avenida, aviso chato toda hora, o som aparecendo na rádio, a estação ou a música, os avisos do carro, configurações. E aqui tem o computador de bordo, mostra o consumo, né, velocidade média. Essa é a central mais lenta do mercado, mais lenta que Fiesta 1.0, com gasolina adulterada e pneu murcho. Cara, ela é muito lenta, olha aqui. Ó, a demora. É muito lenta essa central, gente. Tem Bluetooth, tem câmera de ré. É ar-condicionado automático. Controle de estabilidade para não capotar, mas essa nova geração não foi muito bem no teste do alça. Teste do alça é para ver se o carro é capotável. Pesquisa aí. Saída de energia. USB, auxiliar, mais USB. Porta-copos, posição péssima. Você tem que tirar o braço do apoio de braço para poder pegar. Porta-copos. Porta-objetos. Porta-PT, aqui dá um carregamento completo. Isso aqui é bom. E essa nova SRV também tem essas funções. Função Eco, função Power. Essa função Eco, assim, é só pra... é placebo, você achar que tá sendo mais econômica, mas não muda muita coisa. Mas a Power é boa, viu? Dá uma melhorada na resposta quando você precisar fazer uma ultrapassagem. Os comandos de som. Tem comandos de voz. O reconhecimento de voz não está disponível. O telefone não está ligado. Verifique o telefone antes de utilizar esta função. Piloto automático, ajuste do foco do farol e o acabamento. Gente, acabamento desse carro não é de um carro que está custando 180 mil, 190, 200 mil. Quanto está custando uma Hilux hoje? Embora tenha uns detalhes bonitos, é um interior bonito no conjunto, mas ó, os materiais são todos de plástico duro. Olha aí, nada emborrachado. Mas tem isso aqui, ó, porta-copos refrigerado. Meu Deus do céu, lindo demais. Eu admiro os japas, porque só eles conseguem isso. Uma Hilux de 190 mil não tem um espelho. Olha aí. Não sei se tá vindo agora na versão 2017 com facelift. Mas realmente, cara, só eles conseguem ter a proeza de fazer isso. A cara lisa de fazer isso. Não tem óleo de peroba na cara desses japas. Olha aí. Porta-óculos. Pelo menos tem porta-óculos. O volante tem ajuste de altura e profundidade. E o banco tem os ajustes elétricos. O espaço para as pernas é até bom, galera. Mas não é muito confortável aqui atrás, porque o banco traseiro é pouco inclinado. Normal de picape. Igual aquelas cadeiras antigas de casa de vó. Então você vai... a lombar começa a gritar. Ganchos para as camisas, mas não é recomendável, porque ela vai ficar toda suja. Entra um barro danado nesse carro. Olha aí. Porta-copos. Apoio de cabeça. Cinto de três pontos. A caçamba tem 1.000 litros de capacidade, é o pior da categoria. As outras têm a partir de 1.050 a 1.200. Então, se você quer colocar sonzeira, não é esse carro. Capacidade de carga dela é até o diferencial traseiro raspar no chão. Mas o manual diz que é 1.005 quilos, uma tonelada. É a pior marca da categoria, porém a melhor carrega até 1.100. O ângulo de ataque é muito bom, são 31 graus, fica ali empatado com a L200, dá para engolir choraboy tranquilo. E o vão livre, que é a distância do chão até o assoalho, é de 28 centímetros, também é uma marca muito boa no segmento.
O motor agora é um 2.8, 16 válvulas, de 177 cavalos, 45,9 de torque. É, não teve uma evolução muito grande de números em comparação com a 3.0, mas esse motor é mais econômico. A entrega de potência também ocorre a rotações mais baixas, então ela tem uma retomada melhor, ela tem uma arrancada melhor, isso ajuda nas ultrapassagens. O Power Mod ajuda bastante também. A entrega de potência também ocorre a rotações mais baixas, então ela tem uma retomada melhor, ela tem uma arrancada melhor, isso ajuda nas ultrapassagens. O Power Mod ajuda bastante também. No entanto, os números dela são piores que todos da concorrência em questão de desempenho, 0 a 100, retomadas, mas ela é melhor em outra coisa que importa, que é consumo de combustível, ela é mais econômica na cidade. Mas para comprador de Hilux, o que importa mesmo é o consumo na cidade. Suas caminhonetes são virgens, nunca carregaram um saco de cimento, nunca viram barro. O único barro que viram foi da propaganda da L200. Tem rebatimento dos retrovisores. Essa roda vem da SRX, colocamos para dar uma agregada no valor do camarote. Custou 4 mil sem os pneus. Diesel S10, não gasolina nem etanóis. A capacidade aqui é para 80 litros. Vamos pegar aí um consumo de 12 km por litro, você consegue uma autonomia que é a metade de um Fiat Uno. Tem bloqueio do diferencial, que é igual na Locker, ele vai travar o diferencial traseiro. Aí a potência vai ser dividida entre as rodas igualmente, ajudando a sair do atoleiro, porque geralmente a roda com menos tração recebe mais potência, aí não tem jeito. O que eu vi sobre esse carro foi infiltração de poeira dentro dele, ou seja, não está preparado mesmo para enfrentar o barro, né, pelo jeito. O seguro é caríssimo também, eles roubam até as maçanetas desse carro. E teve um recall dos veículos fabricados entre 2015 a 2016, dos airbags. Toyota e Honda tiveram muitos problemas com airbags, então dê uma olhada aí se você tem algum carro dessas duas marcas. Assim como no Super Trunfo, esse carro pode ganhar em nenhum aspecto, mas ele vai vencer a batalha, vai vencer a guerra. Por quê? Porque é um Toyota. Só falou isso, já era. Toyota não desvaloriza, quer dizer, acaba desvalorizando, ele valoriza mais do que ouro, cara. Ainda mais nesses tempos de crise, é bom ter um carro assim. O pós-venda Toyota, você chega lá para poder receber uma facada da revisão, o que eles fazem? Eles estendem o tapete vermelho, te dão um drink de gin tônica, chamam o Uber Black para te levar para casa, paga o almoço, paga a janta, compra uíscas pro seu gato. É confortável, é espaçosa, mesmo tendo um entre-eixos pequeno comparado com as outras. Então é uma caminhonete que faz tudo bem, é mediana, é igual Corolla, é médio em tudo, mas no fim passa, isso é o que importa, é igual faculdade. Então, meus consagrados, a Hilux para mim é uma escolha segura. Eu não acho que é a melhor do mercado, também não acho que é ruim nem um pouco. A única coisa que eu acho ruim da Hilux mesmo é o preço. O preço é de matar, sendo zero ou usada.